Aqui, ó, você puxa, pode ver que ele é bem extenso, tá vendo? Cabe celulares até maiores. E ele é bem firme, ó. Tem que puxar firme, senão ele volta. Aí você encaixa o celular, pronto, ó. Ele fica bem firme. De todas as partes do celular, ele é o mais firme, ó. Você pode mexer, ó, que ele não cai. É uma beleza.